felt so alive in my life. 'Cause you make me come to life every time. I'm free. Oh, and I'm loving all that you do. Can't you see? Pra batida, Maílson! Chutou, limpou, tocou, negócio, bateu, Maílson! Espetacular, Maílson! Ah, olha a bola pro time do CRB! Pegou o goleiro, Maílson, sobra! Isso, o cara chama tudo pra fora. Vinte pra área, pode ser perigoso. Chegaram no Ceará, limpou, bateu, mas